Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, na nossa base de todas as conquistas, e eu fiquei de fazer isso aqui, né, nesse episódio. Então já vamos começar por aqui já, pra eu não esquecer. Eu tenho que esperar eles desconstruir isso aqui só. Na verdade eu vou passar ele pra cá, ó. A minha ideia original era a mais correta e eu... ele vai por ali. E aí, o que, que eu vou fazer? A saída vem pra cá e pra cá. Tá certo isso? Tá certo. E aqui vai ter uma ponte. As duas águas vão se juntar aqui. Vai descer direto aqui. Vai ter outra ponte que vai trazer pra cá. E essa daqui vai subir aqui. Vai sair uma ponte pra esse lado aqui. Que vai levar direto... opa! Pra cá. E aqui eu vou fazer outro reservatório. Pode ser de minério de cobre. Certo? Vamos acelerar aqui pra não perder tempo, né? Pera aí que a gente já vai mexer com a parte da automação já. Assim. A minha ideia original estava certa e eu desfiz para fazer de novo. Isso aqui liga aqui. E aqui tem que ter uma escada. E aqui tem outra ponte. Oh, droga. A ponte vem para cá. E a saída daqui liga aqui. Só que eu tenho que trocar esses canos tudo aqui, né? Não vai aquecer tudo aqui. Isso aqui... nossa, eu nem sei por que eu tô plantando isso aqui ainda. Mas tudo bem. O meu... engenheiro mecatrônico é o Saniel. Eu tenho que tirar ele da operação e colocar ele no construir, na prioridade alta, porque senão ele não vai construir esses trilhos aqui nunca. Se eu não aumentar a prioridade de construção, esse trilho liga aqui. Aqui tá tudo certo, tudo certo, tudo certo, tudo certo, beleza. Tem mais alguém que pode ajudar ele, né? Como engenheiro mecatrônico? A Jana não. O Erielson... pode atualizar, pode atualizar. O Psicose pode. Pronto, agora eu tenho mais um. Por enquanto, só isso. Agora eu tenho dois que podem construir essas bagaças aí. Mano, tem uma coisa errada aqui. Terra poluída, mucura. Mano, eu tô trazendo barra de lama, alface, barra nutritiva... carne e churrasco pra cá, por quê, mano? Fruto de seda, nossa! É só terra só, mano. Por isso que tá tendo oxigênio poluído ali. Eu tô trazendo pra cá carne, mano. Nossa, deve ter trazido churrasco pra cá, deve tá estragando tudo meu churrasco aqui. Que droga que eu fiz aqui, mano. Aqui tá certo. Aqui tá certo. Ok, vamos acelerar isso aqui. Aqui e aqui. As temperaturas aqui. Deixa eu ver se eu lembro. Se eu não me engano é 358. É, 270. E 227. 227. Essas são as temperaturas. Copia aqui. Copia aqui. E copia aqui. Só que é o contrário, né? Abaixo. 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 E abaixo.
Aí se tiver acima dessas temperaturas, as portas fecham. Isso aqui falta quanto pra voltar? 2 ciclos. Vamos ver como é que isso aqui vai ser. Esse portão, faltou energia. Aqui, mano. Aí, constrói aqui. Eu quero ver como é que esse vapor vai se comportar aqui. Tem muita mucura aqui nesse pedaço aqui. Fora isso, o que eu preciso? Eu preciso começar a resfriar melhor essa área aqui. Então acho que eu vou começar a trocar os canos por cano de cobre, que eu tenho bastante cobre, nem tanto, né? Deveria ter mais 4 toneladas só. Tá, mas vamos... Eu tô fazendo mais, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou começar a resfriar de dentro pra fora. Vou resfriar esse pedaço aqui pelo menos. E aqui nos quartos aqui também eu vou resfriar esse canto aqui, pelo menos pra começar a resfriar, né? Vou fazer um L aqui. Pronto. O que eu vou fazer também? Eu vou dar uma calibrada nesses... Peraí. Vou fazer... Eu vou trazer isso aqui... pra cá. Quebrar esse cano aqui por enquanto. O problema é que se eu quebrar esse cano aqui, vai ter excesso de água. Então eu tenho que colocar os reservatórios aqui de novo. Pra pelo menos dar uma segurada no sistema. Aí, beleza. Cortou o cano. Vamos fazer o cano aqui rapidinho. Eu preciso de mais caniço. Eu preciso fazer mais roupa. Mais traje, né, no caso. E aqui também. E aqui... Liga aqui e desliga aqui. Quanto falta para isso aqui voltar? 1.6 ciclos. Eu acho que a quantidade de água que tem aqui dentro tá certa. Então eu vou fazer o seguinte: toda vez que aqui estiver acima de, vamos ver, sei lá, 3 quilos. Pode ser 3 quilos, acho que 3 quilos tá bom. Toda vez que estiver acima de 3 quilos, vai abrir a válvula e vai mandar essa água. Construiu tudo, vai mandar essa água pra cá, pra parte de oxigênio, né? Pra fabricação de oxigênio. Acho que é isso, acho que tá certo. Quero ver quando essa fumarola aqui entrar em atividade, o que que vai acontecer. Tô bem curioso. Deixa eu ver como é que tá as prioridades aqui. O Psicose, ele tá na construção, né? Tá? E o Saniel também. Beleza. O que que eu tô pretendendo fazer? Eu tô pretendendo fazer uma sala de vapor. Provavelmente eu vou pegar essa região inteira. Talvez... dessa fissura até essa outra fissura aqui. Como essas duas fissuras, elas estão praticamente em linha reta uma com a outra... Quase, né? Deixa eu ver aqui. Essa aqui é uma fissura, né? Eu acho que é. É. Outra fissura. O que eu vou fazer aqui, mano? Eu vou isolar isso aqui. Mais ou menos assim. Deixa eu já delinear aqui. Essa aqui vai ser a área que eu vou utilizar. Se eu jogar essa aqui lá para baixo, já dá para começar. E abre aqui. E aí começar a estocar esse petróleo também para cá. Beleza, aqui já temos um começo.
Essa bomba vai sair daqui, vai passar lá para baixo, é claro, né? E aqui dentro aqui eu tô pretendendo trabalhar com uma sala de vapor. Por enquanto assim. A gente vai acertando. Essa escada aqui, né? Essa água aí, deixa ela aí mesmo. Depois a gente vê o que faz com ela. Aí eles não alcançam aqui, né? Se eu colocar essa escada aqui. Mais inteligente. Pronto. Quanto falta? 0,6 ciclos. E eu acho que fazendo isso, talvez eu não precise nem ligar esses dois desse alienizador que eu construí aqui. O que, que eu vou fazer? Eu preciso de mais trajes para lá, mas eu não tenho muito espaço. Então eu acho que eu vou tirar pelo menos um desses quartos aqui. Porque tem cama já disponível para eles lá do outro lado. E eu vou tirar também essas daqui e vou fazer camas de plástico aqui também. Trazer mais água para cá. Você consegue subir aqui? Aqui eles. Pode ser assim, essa água vai toda para lá também. Quanto falta? Curioso para ver o que vai acontecer aqui. 03 ciclos. E aqui, se eles construíssem esses trilhos aqui, seria interessante, né? Cadê? Deixa eu dar uma olhada aqui que tá acontecendo aqui. Cadê o psicose? Pera aí. Deixa eu ver o que você tá aprontando. Pera aí. Ah, tem muito de cano para construir, né? Ué, o que, que ele tá construindo? Tubo de gás? Nossa, pera aí. Cancelar tubo de gás. Construir os tubos de gás na... E rompe em 92 segundos. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Vamos ver qual que vai ser a reação aqui do sistema. E essa área toda aqui eu vou escavar. Pretendo transformar num grande vácuo. Vácuo não, né? Acho que nem precisa. Porque eu quero somar com essa sala de vapor aqui. Então provavelmente essa área aqui eu vou tirar. Muito provavelmente. Esse pacu eu vou deixar do jeito que tá mesmo por enquanto. Ó, estou entregando fertilizante aqui, mano. Nossa, tá trazendo alga pra cá, mano. Que isso? Opa, já rompeu aqui. Ih, peraí que ficou, deu alguma coisa errada aqui. Ah, a temperatura do vapor não é suficiente ainda. Tem que esperar ele aquecer mais. Sabe o que eu preciso aqui? Eu preciso de um sensor de temperatura aqui dentro. Agora tem que esperar, né? Não tem jeito. Na verdade, eu já tenho o sensor de temperatura aqui, né? Mas eu queria que só funcionasse quando estivesse acima de 200. No
caso aqui, né? Seria melhor. E aí eu tiraria isso daqui. Colocaria aqui uma porta... porta end. Não tá num lugar muito bom, né, pra fazer isso aqui. Aqui é bom. Não, peraí, é o contrário, né? Um vem da bateria e liga os outros dois ali. Tô fazendo... é o contrário, mano. É assim, ó. É assim. Este liga aqui. Este liga aqui. E os dois ligam aqui. Que aí quando o vapor estiver acima de 200 e a bateria pedir o sinal verdadeiro, liga as duas turbinas. Beleza. Esse vapor aqui dentro parado tá me incomodando, mas eu tenho que esperar ele aquecer. Não tem jeito. Vou perder temperatura até lá. Tá esquentando. 109, 110. Agora que a gente quer que esquenta, demora tanto, né? E nem tem tanto petróleo ali. Vamos ver se tem alguém aqui de interessante. Alguém fez uma bagunça, tem alguém preso. Criatividade 7, semente de seda. Eu tenho semente de seda nessa base, mas eu não pretendo plantar. Mesmo assim eu vou pegar. Ah, os banheiros zoaram. Deu alguma coisa errada lá nos banheiros. Muito errado, né? E o caniço tá com problema de temperatura corporal. Tá muito quente. Pera aí, o caniço é até 37, mas ele tá com... 37.1. Lasqueira. Essa água que tá saindo do banheiro tá saindo que temperatura? 34? Vamos dar um grau aqui nesses canis. Assim. Que aí a água do banheiro passa por aqui e dá uma resfriada neles. É, aqui não tem jeito, aqui agora eu tenho que esperar, mano. E quando tiver acima de 200, manda o sinal verdadeiro para a bateria. E seca aqui. A água vai passar aqui a 34, vai dar uma resfriada nesses caniços aqui. 37.5, 37.4, 37.3, 0.2, 0.1, 37, beleza, voltou a crescer. Esse outro aqui... acho que a temperatura tá vindo um pouco também daqui de baixo, né? Tá cruzando essa parte aqui, ó. Porque do lado tá 47.
Tá dando uma cruzada aqui a temperatura. Caramba, só trocar os canos aqui, olha a diferença que já fez. Já congelou já o meio ali. Tá 8 graus. E um pouco desse frio já passou ali pra baixo, ó. Já desceu aqui pro hidrogênio. Agora tá certo. Agora o vapor aqui vai aquecer até 200 graus. Ixi, essa água poluída ainda tá 97 graus ainda, mano. Mas basicamente é essa automação aqui. As portas aqui 358, 270, 227. Conforme a temperatura do vapor for subindo, que vai sair muito quente daqui, né? Ele vai fechando as portas até sobrar só duas saídas, que é o mínimo necessário, né, para usar o vapor acima de 358 graus. E eles já começaram a construir a parte aqui da automação, ó. Até que enfim. Terra e tela poluída, beleza. Deixa eu fazer aqui uns desodorizadores. Que estão pondo terra poluída aqui. Eu ia guardar terra poluída pro Poké Casco, mas vai demorar um pouquinho. Tô perdendo vapor aqui, mano. Não queria, mas eu tô perdendo. Isso aqui eu já posso tirar já. Essa área aqui, temperatura. Nossa, que demora. Agora que eu quero que esquenta o vapor, fica miguelando aí. Temperatura voltou a subir. Tem alguma coisa trazendo a temperatura muito rápido pra cá. Será que é a água? Ai, caramba. O cano aqui não é adiabático, mano. A água aqui, a temperatura tá boa. Não, tá 38. Pensei que essa água tava mais fria. Ela esquentou. Pensei que essa água tava mais fria. E de qualquer maneira, ainda tô passando ela por aqui por... Nossa, mano, tudo errado. Eu tô trazendo a temperatura de lá pra cá. Passando aqui no meio desse calor todo aqui, ó. Quando tiver tempo, vocês vêm construir esses canos. Mas o canisso tá crescendo. Quantos canis eu tenho? Recursos. Ingrediente industrial. Fibra de canisso 7. Dá pra fazer mais 3 trajes. Preciso de mais trajes desse lado aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tá bom. Trajes de cobre. Forever não. Vem pra fazer 20. Tem a conquista também da roupa, né? Tem que trocar a roupa do duplicante. Não pode esquecer. Aqui sempre vai ter 8 criaturas dentro. E alguém mijou aqui. Eu fiz esse bloquinho aqui por causa dos pacus. Veio o pacu na impressora. Nossa, caiu um monte de ovo de peixe ali de uma vez. A parte de tirar os ovos daqui, eles estão construindo já. Pode ligar aqui. Isso aqui pode ligar neste aqui, sem problema. E esse outro aqui tá ligado já. Tá bom, sim, tá bom. Temperatura 118. Vixe, demora, hein? Enquanto não sobe a temperatura aqui, eu tô perdendo vapor, né?
Porque para eu manter essa temperatura aqui melhor, deveria estar usando esse vapor aqui, mano. Se eu condensar ele, não consigo condensar, porque já passou de 100 graus aqui. Eu preciso que ela solte mais para ela aquecer mais aqui dentro, tá frio ainda. É, vou ter que esperar, não vai ter jeito. ...119, aqui em cima ainda tá 101, ah, não tem jeito, tem que esperar, mano. Tem que esperar isso aqui aquecer. Aqui tá tudo ok. Eu acho que não foi uma boa ideia eu ter usado rocha máfica aqui não, viu? Se eu não me engano, a rocha máfica, a condutividade térmica dela é 1, não vai adiantar muita coisa isso aqui não. Tem a até mesmo a condutividade térmica do oxigênio, pô, tá, não tá fazendo nada. Tá adiantando nada. Mais 3 duplicantes, tem cama para mais 2, fora os que estão aqui embaixo ainda, né? Liga aqui. Aqui vai ter uma porta depois. Basicamente aqui é isso. Já tem trajes, já tem quantos? Tem 3. Nossa, eles já fizeram os canos adiabáticos? Já fizeram. Ó, aqui tem água poluída a 52 graus aqui. Que beleza, hein? Ó, a água tá... Aqui tá a 34. 40... É aqui que pegava a temperatura mesmo, ó. Esses blocos aqui, ó. Estão muito quentes. Mas agora já resolveu já, né? Porque agora trocou os blocos. Não sei se vai ter água poluída o suficiente não, porque eu tô fazendo ali, viu? Como é que tá essa temperatura aqui? 30 graus? Vou trazer mais um pouco dessa água poluída pra cá. E é bom que ela tá um pouco mais fria, vai me ajudar também. Se eu trouxer pra cá, não vai adiantar. Não tem como trazer pra cá. ...125 graus, chegou na temperatura já que o negócio funciona. Eu vou deixar aqui 125 mesmo. Depois eu mudo. Tá verde, só não tem o calor ainda do vapor, não tá o suficiente pra turbina funcionar. Preciso começar a tirar vapor daqui. Eu achei que a fumarola ia aquecer mais aqui dentro, ia aquecer mais rápido, mas eu acho que precisaria de umas 2 erupções ainda para ela manter um ciclo aqui dentro de calor. Porque ela sai a 500 graus daqui, né? E eu posso tirar isso a meu favor, mantendo aqui dentro sempre quente. Mas a princípio é isso aqui. Essa parte aqui a princípio é isso. E a gente vai continuar fazendo essa área aqui agora. A gente vai focar nessa parte aqui. Porque para fazer todas as conquistas vai demorar muito. Ainda tem a conquista dos 365 ciclos. Tem o foguete, tem um monte de coisa. Esse vulcão está ocioso. Que isso aqui? Magma? Caramba, tem magma a 2000 graus ali. Essa é a parte boa da condutividade térmica do oxigênio ser baixa, né? Olha aí. 0.024. Aqui a gente tem oxigênio a 2000 graus e logo ao lado ali o oxigênio mal passa de 50 graus aqui, ó, nesse local.
Ó, tá vendo? Mesmo sendo adiabático, como tá muito quente e é de obsidiana, ele tá passando a temperatura pra fora. Talvez fazer mais uma fileira aqui não seja uma má ideia, não. Só que agora é de rocha ígnea. Pra evitar um pouco essa troca de calor aqui. Fazer assim. Vou trocar calor, troca só por baixo. E aqui não precisa ter pressa não, quando der eles vêm aqui construir. Olha, já construiu tudo aqui. Entregar. Entregar. Deve estar chegando oxigênio já ali. Já está chegando oxigênio. Muito bom. É, aqui não tem jeito, mano. Nossa, os resfriadores aquáticos dão a impressão de que eles esquentam muito mais quando a gente não quer que eles esquentam. Mas eles estão construindo aqui, ó. Tô indo bem. Beleza, vou finalizar esse episódio por aqui. Por enquanto tá tudo ok. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!